Oi, o Instagram do Eu Testei é o melhor lugar para você conferir os eventos de lançamentos de aparelhos que eu vou durante todo o ano. E lá também você pode conferir detalhes dos aparelhos que eu estou testando no momento e também fotos tiradas com as câmeras desses aparelhos. Então segue a gente por lá e fica por dentro dessas novidades. É Eu Testei BR, facinho de achar. Bora pro vídeo. Olá, ETs! Sintam-se em casa no canal Eu Testei. Hoje temos um produto inusitado nesse que deveria ser um canal de tecnologia. Temos um tablet. Não é muito comum eu falar aqui desses produtos porque vocês costumam não pedir muito isso. Isso acaba refletindo também o que é o mercado. Com os smartphones e telas maiores, os Grand Primes, Selfies e T2 da vida, um tablet, além de smartphone, se tornou uma coisa incomum, já que telas de 5,5 polegadas, 6 polegadas, substituem com facilidade um tablet para muita gente. Mas para quem se interessa, aqui está o Tab S2 de 9,7 polegadas da Samsung. Um belíssimo exemplar desse mercado que ainda resiste no Brasil. Algumas vezes, em algumas ocasiões, um tablet é muito mais útil do que um smartphone, eu diria até indispensável. Principalmente para quem é por causa de trabalho, mas há também quem prefira esse gadget para consumir mídia. Eu vou te falar, esse aqui é super maneiro. Enquanto os tablets de R$300 vão mais assim sumindo, sobra no mercado esses produtos mais refinados, destinados a quem realmente quer um tablet, além de um smartphone. Esse aqui tem potência, um bonito design e uma ótima tela, além de outras coisinhas que a gente vai conferir agora. Então vamos ao design dessa belezinha aqui, né, que a gente vê que apesar de ter uma cara bem normal batendo o olho, sem nenhum destaque de design, o Tab S2 é lindo. Olhando de perto, você vê que ele é finíssimo, pouco mais de meio centímetro. Tão fino que isso pode até atrapalhar a usabilidade, já que ele é grande, fica meio desajeitado segurar uma coisa tão grande, tão fina, ainda mais com uma só mão e, sei lá, deitado. Uma capa pode ajudar nisso, né, deixa ele mais grosso, melhor para você manusear ele. Ainda assim, você deixando ele sobre uma mesa ou sendo manejado com as duas mãos, ele não vai atrapalhar. Ele também é leve, pesa só 390 gramas, ele é mais leve e mais fino que o iPad Air 2, que eles são mais ou menos aí a mesma categoria de concorrência. As laterais são retas em plástico preto fosco. Você vê aqui, ó, que tem um filete metálico chanfrado brilhante ao redor da tela para dar um ar mais chique, um pouco mais de estilo. Os cantos são arredondados e a traseira em plástico preto emborrachado para ajudar na pegada a escorregar menos. Apesar do seu preço e de estar em uma categoria mais premium, estilo iPad, a Samsung optou por praticamente não inserir metal aqui no Tab S2. Essa textura acumula algumas marcas de dedo, mas geralmente são discretas. Na traseira fica uma câmera na parte superior, quando na vertical, né, quando você deixar o tablet em pé, duas entradas para os conectores de uma case, em couro, né? Essa case é em couro, o preço médio dela está porém entre 130 e 300 reais, logotipo e as informações do produto. Não temos nada aqui do lado esquerdo, enquanto que do direito ele é bem populado, a gente tem aqui, ó, o botão de energia, os de volume, um microfone e o berço para o cartão micro SD, ó, que eu vou mostrar aqui para vocês verem como é que é. Em cima a gente não tem nada, mas embaixo ficam as conexões de áudio e micro SB, além de duas saídas de som, uma em cada ponta, com 18 bolinhas cada, né? Uma cara meio Samsung, mas também uma cara meio iPhone. Na frente, aqui em cima da tela, fica uma câmera, o logotipo e a marca. Abaixo dela tem, ó, esse botão físico, marca da empresa. Olhou, bateu o olho nisso aqui, a gente sabe que é Samsung, flanqueado por dois botões de toque capacitivos que acendem em momentos ideais para uso, bom para situações de pouca luz, né? São o multitarefa e o voltar. Então, no geral, ele parece um enorme A7, pode-se assim dizer. Tem a cara da Samsung, mas isso nem de longe é ruim. Ele é elegante, sério e funcional em muitas ocasiões. A tela. Além do design, uma linda tela. Ver uma Super AMOLED em versão 9,7 polegadas 2K QXGA não é todo dia. É tão grande, brilhante e bem definida que dá uma certa vertigenzinha quando a gente joga alguma coisa dentro nesse tablet, né? Lógico que isso e os outros itens de alta qualidade aqui se refletem no preço, mas é bom admirar um negócio assim. Com definição de 1536 por 2048 pixels, os seus 264 ppi de densidade não são tão altos como alguns smartphones tops que a gente vê por aí. O PPI é o número de pixels que existem dentro de uma polegada. E quanto maior esse número de pixels, mais difícil de enxergá-los e mais real e bem definida fica a imagem na tela. Só que mesmo assim, mesmo não sendo tão alto, é impossível enxergar os pixels aqui. E ela não fica devendo em nada para smartphones top de linha.
tem brilho forte, né? Boa até sob o sol, uma AMOLED. Cores fortes, pretos profundos, chega até a ficar saturada demais com cores meio surreais, fortinhas, né? Que é uma característica de telas AMOLED, Super AMOLED e tudo mais. Mas você pode configurar isso e deixar as cores mais reais. A única coisa que eu estranhei é esse efeito esquisito, não sei se vai dar pra ver agora, que dá quando você liga a tela depois de alguns minutos desligada. Aparecem umas faixas bem esquisitas, como se fosse pifar, mas não pifou, né? Usei normalmente assim, e não prejudicam nada no uso, eu só tenho medo de dar um chabu depois. É um display bem preciso e macio, o toque é tão suave que reconhece o seu dedo antes mesmo que ele encoste na tela, e isso vai te confundir um pouco até você se acostumar. Tem uma pequenina moldura ao redor da tela, como vocês podem ver aqui, que deve evitar poucos riscos, e como não tem informação de nenhum tela anti-risco, nenhuma Gorilla Glass, nem nada, é melhor comprar uma película. As bordas também são pequenas, como a gente vê aqui, mas são mais largas do que as presentes na versão de 8 polegadas que também tem do Tab S2, e isso ajuda na pegada de um gadget grande como esse. E ajuda também na escrita por digitação quando sendo segurado por duas mãos. Já apoiado na mesa ou na capa dele, né, na horizontal, que é uma capa meio stand, ele é um teclado grande e espaçoso, muito bom para redigir, né, grandes textos, preparar apresentações e interagir com a Suite Office. Eu gostei do corretor do teclado da Samsung porque eu achei ele bem esperto e preciso. O teclado funciona com mais um idioma, né, ao mesmo tempo, tem ajustes para deixar a digitação mais inteligente com revisão ortográfica, pontuação em maiúsculas automáticas, tamanho do teclado e outros. Geralmente, tablets que não são top costumam ter o processamento deixado de lado em detrimento de outros itens, como tela, bateria, essas coisas. Só que esse não é o caso aqui no Tab S2, porque ele não é top, mas é caro e é premium, e por isso traz um chipset Exynos 5433, que é da própria Samsung. A CPU é uma octa-core com dois quad-core, um de 1.9 GHz e um de 1.3 GHz, os dois são ARM V7, 32-bit, infelizmente. São 3 GB para fechar o pacote, 3 GB de RAM, e isso significa que ele rodou jogos pesados super bem. Eu testei com os títulos que vocês pedem, né, que geralmente é o Asphalt 8 e GTA San Andreas, que são exigentes, mas não tropeçam com os gráficos no máximo. Inclusive, mais uma vez, agradecendo o usuário André Boulet, que ele mandou pra gente um save do GTA e aí eu pude sair daquele comecinho que eu sempre empaco. Os benchmarks mostraram que ele chega a competir em alguns números com um smartphone top, como o próprio S7, mas que no geral não é páreo para ele. Ainda assim, mesmo não sendo um destaque nisso, ele aguentou sem problemas a multitarefa. Você pode digitar documentos enquanto ouve música, parar para jogar um pouco e depois retomar o seu trabalho. Não são muitas as conexões que a gente tem aqui, mas são as que você vai precisar em um tablet. Tem Wi-Fi ABGNAC Dual Band, Wi-Fi Direct, Wi-Fi Hotspot, Bluetooth 4.1 com A2DP, LE e ANT Plus, GPS com a GPS GLONASS e USB 2.0 com host. Isso significa que você pode ligar nele periféricos como HD e mouses, e tem também o protocolo MHL, que é para você conectar via um adaptador HDMI especial o tablet em monitores e TVs. A gente tem também um modelo com conexão 4G, porque esse daqui é só Wi-Fi. No caso dos sensores, até que são muitos. A gente tem acelerômetro, giroscópio, bússola, luminosidade, magnetômetro, movimento significativo, grip, rotação, orientação, gravidade e aceleração linear. E tem também o desejado sensor biométrico, que passa a ser muito útil em um tablet como esse, onde você provavelmente vai guardar trabalho e arquivos importantes e confidenciais. E ele funciona contente, é um botão grande e aceita diversos ângulos. Para configurar, você encosta seu polegar no botão físico de início diversas vezes, trocando ligeiramente a posição de dedo, né, colocando para o lado ou colocando um outro pedaço do seu dedo para ele ler tudo e terminar. E você pode colocar também várias digitais, as suas ou de pessoas da sua confiança, para destravar o aparelho. Depois, você configura uma senha de backup. Com essas digitais, você também pode logar na conta da Samsung e até em sites, como por exemplo, eu testei com o app do meu banco, como eu já testei em outro Samsung, que eu instalei e funcionou de acordo. Em qualquer posição que você coloca o dedo, geralmente ele funcionou. Dá pra dizer que ele funcionou uns 95% das vezes. Mas o que me incomodou em vários dispositivos Samsung, em vários reviews que você já andou vendo por aqui, incomoda também aqui no Tab S2, é o fato de você ter que apertar o botão para ter a leitura digital. Seria mil vezes melhor se você só precisasse encostar o dedo e a tela já ligava, como eu vi em outros aparelhos que eu testei. O sistema operacional e usabilidade. De forma bem preocupante, o T810 vem com uma versão bem antiga do Android instalada, a 5.0.2 Lollipop, quando a gente já está falando da versão N, que é a chamada 7 também. A Samsung informou que o update está confirmado, que está a caminho, mas até lá o usuário fica sem funções novas legais e também exposto a problemas de segurança.
O visual da TouchWiz, que é essa interface que a Samsung coloca em cima do Android, não está muito diferente do começo e essa versão ainda não pode ser lá muito elogiada com as que vieram a partir da 5.1, onde ela realmente, a TouchWiz realmente se tornou mais enxuta. Pelo sistema e principalmente nas configurações, você vê que ela é forrada de ajustes e funções que podem até confundir o usuário iniciante ou básico. Porém, se você não tem problemas com muitos ajustes e até curte uma alta personalização no sistema, vai gostar aqui do Samsung com a TouchWiz. A home, as bases, os menus continuam coloridos, mas essa daí também é uma marca da TouchWiz. No canto esquerdo, quando você vem aqui na home, fica o briefing, que é uma espécie de flipboard light, é tipo uma revista com notícias ao invés do Google Now. Você pode desligar esse briefing se você quiser. Na home, fica uma faixa fixa com até 4 apps. A área de aplicativos tem pouca liberdade, você só pode mudar a ordem dos apps na mão, um a um, né, ou deixar em ordem alfabética. Você precisa, você pode fazer, né, na edição também, desinstalar e desativar apps, mas não dá para mudar o tamanho dos ícones ou o gradeamento nem na home, mas dá para fazer pastas aqui e também na home. A barra de notificações é transparente e quando você puxa ela, ela revela a mesma cor turquesa que já é usada fartamente pela Samsung, que eu realmente não vou reclamar, porque como eu falo para vocês, essa é a minha cor favorita. E a gente tem informações de data, hora, acesso a configurações e edição dos atalhos nessas bolinhas aqui embaixo, que chegam logo abaixo, porque são um total de 12 disponíveis e todos acabam aparecendo logo de começo. Se você quiser, você tira algum. Eles são úteis, como não perturbar, que desliga as notificações, a ultra economia e outros. Aqui embaixo, ó, logo depois daqui desses atalhos, a gente tem um controle de brilho, botões para o S Finder e conexão rápida, que é para conectar dispositivos Bluetooth rapidamente, e todos esses dois últimos podem ser retirados. A gente segue com notificações e quase escondido um pequeno botão de limpar notificações e as informações da rede. Manter o dedo no botão de multitarefa ativa a janela dupla, recurso que permite dois apps funcionando na mesma tela e já aceita muitos apps de terceiros, né? Porém não todos, você tem que ver antes se ele aceita. E manter o dedo no botão físico abre o Google Now. Tem o não perturbar, que eu já falei para vocês, porque ele silencia, interessante porque ele silencia notificações em certos horários e dias, bloqueio de notificações de apenas alguns apps e personalização de fontes. Outra função essencial é a suspensão inteligente, porque mantém a tela ligada enquanto captar os seus olhos olhando para ela. E se você baixar o aplicativo MyNox, consegue escolher apps que vão poder aceitar duas contas ao mesmo tempo, como por exemplo o WhatsApp. Ele faz uma cópia dos aplicativos para um espaço que é como uma partição e funciona totalmente diferente se você quiser que ela funcione assim. É útil também no trabalho, já que dá para guardar arquivos em segurança desse outro lado. Os aplicativos. Com 37 apps nativos na memória, até que não é muito, levando em conta o que eu costumo ver nos smartphones da Samsung. Desses 37, 21 podem ser desativados, né, que significa que eles são retirados da sua gaveta de aplicativos e fica numa versão bem diminuta, eles tiram todos os updates e fica bem no cantinho ali, isso significa mais ou menos o que é o desativado. Você pode desativar praticamente todos os apps da Samsung, mas nenhum deles pode ser desinstalado. Nenhum aplicativo no aparelho pode ser desinstalado, a não ser que você instale coisas por fora. Nós temos aqui um kit incompleto de apps do Google, mas bem suficiente, né? Ele tem as coisas mais favoritas de vocês, temos um Gmail, um Play Música, Hangouts, Fotos, Drive, a própria Play Store com os aplicativos, configurações e o Google do Google e YouTube. Tem também os aplicativos da Microsoft, que são o Word, o Excel, PowerPoint, o OneNote, o OneDrive, que é aquele armazenamento na nuvem que com uma promoção da Samsung te dá 100 GB na nuvem gratuitos, e o Skype. Tem também os apps tradicionais do sistema Android, né? Telefone, galeria, contatos. Telefone não tem, né? Porque telefone aqui não é um telefone, aqui é apenas um tablet. Então, mas tem e-mail, calculadora, relógios e também tem o Notas, Meus Arquivos e o Manual do Usuário, que são um pouquinho diferentes. De resto, são apps da própria Samsung, como o S Planner, o Galaxy Apps, o Gerenciador Inteligente, o SideSync e o Smart Tutor. Pelo menos não vem um monte de joguinho inútil, né? O destaque fica para o Gerenciador Inteligente, que dá dados do sistema e ainda ajuda a limpar o armazenamento e a RAM e protege o aparelho contra ameaças maliciosas e vírus. O SideSync é outro aplicativo legal também, porque ele é útil, porque permite usar o tablet pelo computador. Você acessa a tela e todos os apps, pode mexer direitinho em tudo, não é só ler, você pode mexer com as coisas. Então, você acessa a tela com todos os apps e arquivos do tablet, tudo no computador. Você só precisa instalar o SideSync também no seu computador depois. A câmera. A câmera não é nenhum destaque, mas também não foi negligenciada. Tem um sensor de 8 megapixels com abertura de 1.9. Também tem foco automático, foco por toque, HDR, geolocalização, detecção facial e faz filmes em 2K, embora a estabilização só funcione em Full HD.
As fotos ficaram bem interessantes, na verdade, né? Ainda mais por causa da abertura de 1.9, porque isso significa que mesmo em locais com menos luz, as fotos ficaram visíveis, embora não sem granulados. É uma consequência disso. Mas, para um tablet, eu gostei. Fotos externas, como paisagens, também ficaram boas, ainda melhores com HDR. Os retratos ficaram bons, captou bons detalhes. O zoom digital de 4 vezes se saiu melhor do que eu pensava, assim como o macro, e eu só senti falta mesmo foi de um modo noturno aqui na câmera. A nitidez e a acuidade ficaram boas, mas as cores caíram um pouquinho pro lavado. O vídeo, feito em até 2K, é bom, mas eu preferi a versão em Full HD para aproveitar a estabilização de vídeo, que funcionou bem legal. Altera as cores e luz rapidamente, tem um foco automático por toque, tira a foto durante a filmagem e a captação do som, mesmo com apenas um microfone, né, sem o redutor de ruído, agradou. A câmera frontal tem 2.1 megapixel e abertura de 2.2, sendo bem mais fraca. Eu trouxe fotos com boa luz, mas baixa acuidade. Foi bem fácil aparecer ruído nas imagens, mesmo em áreas bem iluminadas. A interface não tem assim muitos elementos, até que ele é bem simples. De um lado a gente tem botões para galeria, a de vídeo, no botão de vídeo, que quando você clica ele já começa a fazer o vídeo, o botão de foto, o de virar a câmera e o modo, que na câmera frontal a gente tem os modos automático, pro, panorama, foto virtual, HDR, foto e mais e câmera dupla, além desse botão para baixar novos modos. E na câmera frontal a gente tem os modos selfie, foto virtual, intervalo de foto e também o botão para baixar novos. Do outro ficam ajustes, o temporizador e efeitos. Nos ajustes você pode mexer no tamanho de foto, no tamanho do vídeo, ligar aqui a estabilização de vídeo, ver como vai ser o modo de visualização, né, se em tela cheia, normal e tudo mais, linhas de grade, a geolocalização, visualização de foto, se você vai ver as fotos logo após tirar as fotos ou não, local de armazenamento, se você tiver um cartão microSD inserido, a função das teclas de volume e aqui restaurar as configurações no padrão de sempre. O modo Pro garante pouquíssimos ajustes, como a compensação de branco, o ISO, os modos de medição e a temperatura de branco. Um modo legal é a câmera dupla, que ele tira foto ao mesmo tempo da câmera frontal e da câmera traseira, com algumas moldurinhas interessantes, e também a foto virtual, em que você tira mais ou menos uma foto que dá um efeito meio 3D no objeto, fica uma animação, é bem interessante. O som e a mídia. Com dois alto-falantes, a gente já tem algo bem legal aqui. Segurar ou apenas apreciar ele na vertical garante já uma boa qualidade de áudio. É alto, pouco caído para os agudos e realmente tem um estéreo interessante. Eu gostei da amplitude e da reverberação. É um áudio assim que dá para dizer que é bem, bem interessante. Com os fones de ouvido intra-auriculares que vêm na caixa, que não são os mesmos que costumam vir, sei lá, por exemplo, não são os mesmos que vieram na linha A, porque os da linha A tem o cabinho arredondado, esse daqui tem o cabinho mais flat, então com esses fones a coisa continua boa. São caídos mais para os agudos também, né, coisa que é mais ou menos normal em fones de ouvido desse tamanho, mas dá para sentir bem os graves. O volume não é super alto, mas supre qualquer demanda normal. Ele tem um ótimo estéreo e a vedação de som externo. Ele conta com o sistema Adapt Sound, ó, aqui, que você, ó, testa, ele, você começa, liga o aplicativo, ele vai testar frequências diversas para entregar o que você escuta mesmo. Então ele vai fazer sonzinhos na sua orelha, você vai dizendo se escuta ou não, e aí ele vai montando um som com apenas os tons, as frequências que você escuta. E tem também o Sound Alive, que recria efeito de surround, e esses dois efeitos são para fones de ouvido. Para vídeo nem precisa falar, né? Uma super telona, super AMOLED de 9.7 polegadas, com brilho forte e cores surreais e tão saturadas. Só pode ser ótimo para vídeos e jogos, e realmente é. Como eu disse, dá até uma tontura jogar com a cara muito perto dela. Reproduz vídeos em 4K lisinho, sem travamentos. Mas cuidado, segurar no horizontal pode não apenas perder o estéreo, né, porque vai ficar, obviamente, som só de um lado, e como você também pode acidentalmente tampar as pequenas saidinhas de som com as mãos, pelo menos uma delas, pois ficam bem na região em que você segura. Talvez para priorizar a multimídia, já que tem essa telona tão grande, tudo mais parece ser bem voltado para multimídia, devessem ter feito os alto-falantes de outra forma, é tipo um de cada lado, mas um de cada lado na horizontal. A bateria e o armazenamento. Na bateria, nós temos capacidade de 5.780 mAh, mais uma vez um bichão, embora não tenha a melhor duração do mercado e nem seja a maior da categoria. O aplicativo PC Mark, que é aquele que estressa a bateria com tarefas pesadas e variadas, teve um número de 7 horas e 20 minutos. Nada mágico, mas uma boa duração com uma telona desse tamanho.
Um tablet não costuma ser aquele dispositivo que você usa o dia inteiro. E com um gadget com apenas Wi-Fi, como é o caso desse aqui, né, do T810, você tem mais autonomia do que um smartphone mesmo trabalhando pesado com ele. Dá para usar pesado por mais de 10 horas e usar moderadamente no dia, durante o dia a dia, né, por mais 18 horas. Até passa um pouquinho de 18 horas. Se não usar demais, dá para garantir uns 2 dias, o que é um bom número. Porém, recarregar ele é um parto. Não é muito diferente de outros similares, mas quem vende smartphone vai se espantar com não apenas mais de 5 mAh de bateria, o que é legal, porém com a desvantagem do tempo de mais de 5 horas para recarga. É bem demorado e, assim, mesmo vindo com um carregador de 2 A na caixa mais potente. Aliás, como eu não fiz unboxing desse produto, vale dizer o que vem na caixa. Além do aparelho, vem o carregador de viagem, um cabo USB, manual, fones intra-auriculares com botão e microfone, borrachas para os fones e clipe para chip SIM. No armazenamento, ele vem com 32 GB de espaço interno, dos quais só 24 GB sobram para você. Eu sei que 24 GB é coisa pra caramba, dá para instalar um monte de coisa, mas são 8 GB comidos pelo sistema. Ainda assim, como eu falei, você pode instalar um monte de aplicativo e tudo mais, até colocar diversos arquivos seus e muitas coisas. E caso você queira mais espaço, você pode instalar ainda um micro SD de até 128 GB, para onde você também pode passar pedaços de aplicativo. E aí sim, né? Então, na nossa conclusão, a favor, ele é muito bonito e fino. Ele tem sensor biométrico. Ele tem também um conjunto de processamento e câmera bem potentes para um tablet. Contra, a espessura atrapalha um pouco a usabilidade. O Android... embarcado, ele tá bem antigo aqui, tem um valor um pouco inacessível a partir de mais ou menos uns 1.900 e demora para recarregar. No resumo, o T810, a versão Wi-Fi de 32 GB do Tab S2, é bem bacana. Ele é lindo, tem uma tela linda, um bom espaço, bom processamento e uma câmera bem razoável. Só que isso tem um preço e por isso ele fica mais inacessível. O preço inicial era de R$ 2.700, era bem salgado. Mas hoje você já pode encontrar ele por R$ 1.900, o que já é bom, mas ainda é caro para um mercado que não viu muito o valor de um tablet ainda. Vale dizer que ele também tem uma versão com 4G, como eu já falei, e mais cara, claro, e também uma versão de 8 polegadas com bordas mais finas, ainda também muito bonito. Esse aqui é o tablet ideal para quem precisa trabalhar de forma muito móvel e conseguir acessar bem o que produzir em um computador depois. Esse é um tablet pau para toda obra, muito versátil, mas vai precisar de uma capa para ficar mais equilibrado no manuseio. Eu super teria um desses, sem problemas, não fosse o preço, que é bem alto. Como parte da maioria do mercado, já não vejo muita utilidade nesse produto, mas eu gostaria de ter ele, né, para tentar dar um uso para um belo aparelho desses no meu dia a dia. Espero que vocês tenham curtido uma resenha de tablet não muito comum de aparecer aqui no Eu Testei. Se gostaram, compartilha, dá joinha. Se não gostou, coloca nos comentários o porquê de você não ter gostado, né? Também quero saber quem é que chegou até o final da resenha, isso é uma curiosidade. E então nós ficamos por aqui com a resenha do tablet Galaxy Tab, ou Tab, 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 S2 SMT810. Tchau, tchau.